agora qual que é? O meu homem não está aí. Também já cá havia de estar, mas aquilo quando ele mexe um pé, o outro já está frio. Olha, sente-se aqui um bocadinho. Não me sinto bem, não me sinto. Muito agradecida, mas não posso demorar. Ah, tu parece que fores muito alegre. Eu não tenho que andar triste, ninguém me faz. Então, o mais esperado, não é? Vamos lá. Mas que modos sabes falar do nosso pai? Que modos? Porque achas alguma coisa neles? Olha, esta agora também está boa. Ah, tá, pois. Naturalmente, para se falar do velho, é preciso a gente ir aprender a doutora. Mal. Achamos brincadeira, tudo o que vocês querem e pronto, hein? Oh, o quê? Então, mas ele ainda não sabe nada. Não, estamos à espera do pai. Também já cá podia estar há muito tempo, não andar a fazer nada lá por fora, mas pronto. Oi, você não fala assim do meu pai, ouviu? Ah, querem ver? Tu queres tapar a boca? Oi, pode muito bem ser. Não há um minuto de metamento, mas depois agora uma mulher. Enquanto eu for vivo, o nosso pai não há tempo a ser dar mais ninguém. Eu sou novo e posso trabalhar. E o que eu ganhar, é ficar-me para trás dois. E faremos no que isto fica. Ei, queres tu fazer? Larga já para aqui! Se eu quiser! Quem manda aqui sou eu! Eu é que sou mais velho, bicho! Eu sou mais forte! Tu és só um garoto! O garoto é que tu és! Se tu fosses um homem às direitas, ouvias o que a gente tinha para te dizer, seguias os nossos conselhos, porque são só para o teu bem! Só para o teu bem, bicho! Olha, que só para o teu bem mais nada, bicho! Calar-me coisa destas nunca! Nunca! Enquanto eu tiver razão, ninguém dá para te calar! Olha que eu! Miseráveis! Miseráveis! Olha! Mas que vai a ser isto aqui? Há aqui algum amigo ou quê? Foi o que te valeu. Não é nada, pai, não é nada. Não acredito nele. Que ele mente. Não queres ter juízo? Ainda agora não tem mão. Olha, que agora sou eu, hein? Deixa eu falar. Os filhos de agora são assim. Os pais para eles são uma coisa que não se faz caso. São rumos do tempo. Mas para fazerem isto, era escusado estas coisas todas. Era escusado esta combinação, estes chegadinhos. Eu já adivinhava de onde. O que é que vocês querem que eu faça? Onde é que eu hei de dormir? Onde é que eu hei de comer? Não se abre a terra para nos comer. Roubar o que era meu. E agora querem que eu vá pedir? Querem que eu morra fome? Vosso você está aí a falar muito. Ladrões, miseráveis, canalhas, me calaram, viu? Isso está com a madeira, deixe-me. Vamos embora, pai! Ladrões! Vamos embora! Ladrões! Caos! Queres te bater? Queres? Queres bater ao teu pai que criou depois para o vaso que era deles? Queres? Queres? Oh povo, quando ver estes filhos que roubam o pai e não lhe querem dar de comer! Quando ver estes filhos que querem bater no próprio pai! Caos! Vai-lhe ver! Vai-lhe ver! Assim dá um bocadinho, assim por alto. Mas quem toca cantar, eu tenho palmeira. É que nem posso ser calcula. Como é que foi acontecer uma coisa daquelas? Eles lá sabem. Mas isto não pode ficar assim. É um mau exemplo para os meus filhos. Então não é? É um faz filme. Gato safado e o coitado é o último. Eu nem queria acreditar quando. Olha, que nem eu que Maria. Ai, sabe o que eu tenho que dizer? Isto é são maus exemplos. E é uma grande pouca vergonha. Pois foi. É que foi mesmo uma vergonha. Desgraçadamente, não tive forças para isso. Desgraçadamente, ainda sinto que sou o vosso pai. Ainda sinto de cá para dentro uma vontade muito grande de vos abraçar. Que triste que eu sou. Parece impossível. Oh, rapaz, não com uma valentia dessas. Puxado por uma espingarda, por um desgraçado. Não tem nada nas mãos para se vender, não é? Eu não posso mais com esta mulher na minha frente. Ou ela se vai embora e pega a cabeça toda. E vossa mocinha? O que é que quer daqui? O que é que me está a fazer aí está? Para a minha vida. Pois vou sozinha que não tenho medo nenhum. Espalhão. Vai, vai, que serás bem recebida aí por toda a parte onde passares. Que pouca sorte a tua, homem! E foi com isto que
que o meu pai me casou. É sempre assim. Olham para os tiros, não olham para as qualidades. Então, tio Domingos, o que lá vai, ó de Deus. Há águas passadas movem moinhos, e o bem só acarreta o bem. Ande, dê lá um abraço ao seu Joaquim.